eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top, muito bacana. Mas antes, para não esquecer, deixe o seu like, inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, vou estar mostrando o método para você estar criando carro mod, exatamente, aqui na oficina de tunagem. Então, siga o tutorial comigo, estou fazendo com a ajuda de um amigo, porque para fazer esse glitch é um minutinho, tá galera, para estar fazendo isso. Entenda, depois que você já tiver feito toda a preparação. Tá aqui comigo meu parceiro, o Gabriel Possemosser, ele vai ficar do lado de fora e ele vai registrar-se como chefe do seguro service. E eu, obviamente, vou entrar dentro da minha oficina. Chegando aqui dentro, você tem que ter, obviamente, o carro que você quer mandar a tunagem e tem que ter os veículos disponíveis aqui também, como os carros de cliente. Exatamente. Então, você escolhe o veículo que você quer mandar a tunagem, ok? Galera, não interprete erradamente o título da thumbnail, tá? Fazer carro mod em um minuto. A partir do momento que você fizer toda a preparação, é que você não vai gastar nenhum minuto para estar fazendo um carro mod usando este método. Vai vir muita gente aí falando, clickbait, que não sei o que, o vídeo tem 5 minutos, tem 10 minutos e falou que é 1 minuto. São pessoas ignorantes que não sabem interpretar o que eu estou querendo dizer, ok? Galera, antes de você começar o glitch, você, obviamente, se você não sabe, você precisa ir até o bunker, ok? Mudou isso aqui, tem que ir até o bunker, porque senão não dará certo, ok? Então antes, dê um pulo lá no bunker, volte e aí peça ao amigo para estar registrando como chefe do seguro service. Olha aqui, o amigo registra, ele registrou e agora o Gabriel, que é meu amigo que está lá fora registrado, ele vai me enviar um convite para eu fazer parte da organização dele, ou seja, chefe vai recrutar aqui o Capitão Caverna. Olha lá, já me recrutou, eu abro o telefone e aceito. Ok, galera, já estou associado à organização dele. Agora, galera, o amigo precisa iniciar qualquer serviço de chefe, seja ele assassino de aluguel, seja ele o turista, enfim, ele precisa iniciar um serviço de chefe, ok? E aí, galera, assim que ele tiver iniciado, ele vai me avisar e eu vou colocar a setinha da direita e bam! Tá aí, galera. Pegou roda, pegou cor interna, pegou cor mod, pegou placa Yankton, pegou tudo que aquele veículo meu tem direito. Então, galera, simples, rápido e muito fácil para você estar fazendo isso, tá? Agora, para que você possa comprar rapidamente o veículo sem esperar o tempo, peça ao amigo para sair da sessão, vá para o criador, troque de sessão, encontre uma nova sessão, feche o jogo, o que ele quiser fazer. Olha só, agora sim que ele já saiu, eu posso vir aqui, porque ele já encerrou a missão, né? E aí, deu missão fracassada, a gente pode comprar o veículo imediatamente, sem espera, né? Obviamente, se você quiser fazer solo, tem que esperar 20, 30 minutinhos para estar comprando o veículo, ok? Então tá aí, simples, rápido e fácil. Se você não faz parte do nosso Discord,
Tá, galera? Então, venha fazer parte. Vou deixar o link no primeiro comentário fixado. Tem salas para todas as plataformas. Se você precisa de ajuda em alguma coisa, tá? Se você quer fazer amizade, trocar ideia, não só sobre GTA, sobre outros jogos também, então venha, tá? E faça parte da nossa comunidade no Discord. Link no primeiro comentário fixo aí, ok? Bom, galera, tá aí, fiz a modificação nele aqui pra tá salvando e garantindo que tudo vai dar certo, e deu certo, né? Obviamente. E tá aí. Like no vídeo, um ótimo início de semana pra todos. Deixe o seu like, comente, compartilhe e se inscreva se você não é inscrito. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.